Nova brincadeira viraliza nas redes sociais. Militante Mortadela brinca de mentir sobre Bolsonaro e o Brasil brinca que acredita. Pasme. A esquerda acredita que nós estamos acreditando nas mentiras que ela conta. Enquanto se dissemina essa ingenuidade surreal no universo virtual, aqui no mundo real, Bolsonaro trabalha. Criminalidade diminui. Não se ouve mais falar de invasões de propriedades particulares. Sindicato Fantasma fecha. As reformas da Previdência, apesar das dificuldades, vão caminhando. Nem universitário tira mais a roupa para protestar e Lula continua preso. É o Brasil voltando aos trilhos. Diz aí, Mortadela, acredita mesmo que com essas tuas mentiras vai vender imagem de terra arrasada ao governo fracassado? Teu cu, mulambo!